Salve, salve galerinha do YouTube, beleza? Aqui é o Diego Chacal com mais um vídeo de The Division pra vocês. Eu sei que depois da maratona de Resident Evil 7 vocês estavam com saudade de The Division. Está aí de volta The Division com um vídeo aí não muito longo. Me desculpe aí, eu não vou me alongar muito nesse vídeo, galera, porque hoje tá muito mais muito corrido para mim mesmo, mas vou fazer aquele vídeo que vocês adoram de oportunidades da semana. Beleza? Tem bastante coisa além das oportunidades dessa semana que estão boas. Eu também vou dar algumas dicas para vocês já ir adquirindo algumas armas e equipamentos para DLC, né, para quando sair a 1.6 oficialmente para os consoles e também para PC na né? versão final vocês já estarem mais do que pronto para o que vai vir na DLC, beleza? Gostaria também já pedir já para você deixar aquele like, aquele favorito, compartilhar esse vídeo com seus amigos nas suas redes sociais e se inscrever se não for inscrito no canal e também deixa um aviso aí sensacional hoje é segunda-feira, mas amanhã terça-feira teremos uma live a partir das 23 horas aí outra live dos YouTubers na presença aí do Bob também do ET25 e do Noga Games. Vai ser aqui no canal, então conto com a presença de todos. Vai ser mais uma live épica aí com os youtubers. Beleza, galera? Conto com a presença, bora para as oportunidades. Tô aqui na base no arsenal da base e aqui, aqui vamos viu? falar um pouquinho sobre as oportunidades. De oportunidade mesmo, temos a Pack galera, Pack Assim, né? Não sei eu, exatamente como se pronuncia, mas ela é uma boa oportunidade para vocês estarem comprando, porque ela vai virar exótica, galera. Então adquiram ela, tá a dinheiro, a cash do jogo que é muito fácil de farmar, muito fácil de conseguir. Então comprem a mesma coisa. Escopeta de Cacilda, ela também vai virar exótica. Comprem, galera, aqui e a terceira oportunidade aqui que também vai virar exótica. É a Centurion. A Centurião, Pakerha e escopeta de, de Cacilda. Essas três armas que vende aqui no Arsenal. Na próxima atualização serão exóticas. Então é a chance de vocês já adquirirem ela. E automaticamente, quando atualizar, você já ter armas exóticas de uma forma muito fácil. Outra oportunidade aqui, excelente, é esse MP7 quem sabe aí que acompanha o canal sempre falo muito bem do mp7 a mp7 com uma build aí de predador ou então com a build nova que vai sair aí na, na próxima dlc a last stand que é focada em dano crítico vai ser sensacional com o uso da mp7 pela sua alta cadência de tiro e ela veio com os talentos precisão meticulosidade e rapidez muito bom eu particularmente trocaria o talento precisão por retribuição, mas fica a critério de cada um. Beleza? Bora para as próximas oportunidades que também tá aqui na base, porém na zona aqui na ala do terminal. Vamos lá falar com o um outro vendedor aqui. Como eu falei, o vídeo não vai ser muito longo, não tem tantas oportunidades essa semana, aí, porém tem coisa? muita aí para vocês já aí se adiantando para DLC. Liberdade, galera, adquiram também uma arma que vai virar exótica. Ela é excepcional e é um, vai ser uma das principais armas. porque galera? Como eu falei para vocês, a 1.6 vai ser focada em o que? Na build eletrônico E se vocês olharem os talentos aqui da da arma Liberdade, ela é totalmente focada para ta, pra os talentos dela para builds eletrônicas. Então, quem tiver build eletrônica vai tirar um bom proveito aí da liberdade, um ótimo, além de ser já um ótimo rifle de assalto, com a build eletrônica se torna ainda melhor. A histórica mais uma oportunidade para vocês adquirirem. Vão farmando aí Fênix e comprem também a histórica, porque ela vai virar exótica e pode ser que um desses talentos aí dela vai mudar um talento dela, porque nenhum dos talentos dela aqui são exóticos, né? Vai ter o talento próprio dela e pode ser que seja um talento sensacional. Então já aproveitem e comprem a histórica também. A mesma coisa vale para a Va Valkyria também, outra arma que vai virar exótica. Galera, no PTS, para quem acompanhou as lives que eu fiz do PTS, testando a DLC 1.6, a Valkyria foi a arma que dominou o jogo. Todo mundo estava usando Valkyria. Era a arma da vez, era a Valkyria. Porque ela também é muito focado em dano e também em aparelhos. Ela tem talento de Determinação, que reduz o tempo de habilidade, Competência, que também aumenta o seu dano ao usar uma habilidade, e Rapidez, que em curta distância aumenta o dano em 10%. Então a Valkyria tá super apelona na 1,6, galera comprem aí que vale a pena também. E uma oportunidade que não é para 1.6, já é para você tá utilizando agora é o esse rifle aqui de assalto, né? LVOAC, né? LVOAC, eu falei certinho. Sempre me enrolo para falar o nome desse rifle, galera. ele tá com 20% de dano à proteção do inimigo, 19.2 de dano, 30 balas no pente, meu com os talentos perícia, crueldade e letal eu particularmente trocaria perícia por retribuição mas fica a critério de cada um eu acho que essa arma com o dano que ela tá absurdo aqui certo é uma arma que tem uma boa um bom dano mesmo a estabilidade dela é a única coisa que perca um pouco a cadência é mediana assim de média para bom. Mas ela e com crueldade que aumenta a chance de crítico, letal que aumenta o dano crítico e retribuição, que para o PVP é essencial. É uma arma sensacional para vocês adquirirem. E talvez tirando aí as oportunidades para a próxima DLC, pensando no imediato, talvez seja a melhor oportunidade de compra. Seja a LVOAC que é uma arma excelente aí atualmente para um ponto Se você quer uma arma para agora, compra essa arma que você não vai se arrepender e vai na dica do Chacal em troca o perícia por retribuição que vai ficar show. Beleza, galera? Esse foi bom, o vídeo de oportunidades sabe? da semana desta semana, né? Espero que vocês tenham curtido. Lembrando, reforçando aí o convite para vocês que amanhã a partir das 23 horas, aí 11 horas da noite, teremos a live com os youtubers aqui no meu canal. Conto com a presença de todos a empresa Convida aí a galera todos, seus amigos, tudo, porque vai ser uma live épica, beleza? Quem gostou do vídeo, deixa seu like, seu favorito, compartilha com seus amigos nas redes sociais, se inscreve no canal se, se não for inscrito, se puder, patrocina o canal para dar aquela força e o canal continuar crescendo, não só em tamanho de inscritos, mas também em qualidade de áudio e vídeo, imagem, tudo que eu puder trazer para vocês, jogos, com, a sua, com o patrocínio, tudo facilita aí para o crescimento do canal. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Eu sou o Diego Chacal. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês e de seus familiares e até um próximo vídeo. Nos vemos amanhã na live dos youtubers. Falou, galera. Um abraço.